Yeah, that's what's winning. Vai, pegação! Piquezinho dos cri. Bota aquele pique. Vou botar. Puta que pariu! DJ LK que tá tocando. Bota a base rasteirinha. Ou é treta. Refazendo meus vídeos virais. Toma banho de leite. Quem diria, mó prazer te conhecer. Boy. Um belo dia, boy. Tá hoje pra ti. Boy. Ela é espetacular, boy. É mulher, boy. Calma suta. Vai fazer comigo, boy. Várias poses, tão maluca. Recriando meus vídeos virais. Putaria, rola filho, novinha bate bumbum. Vê quem vai dormir comigo. É que é disso que eu gosto e é disso que eu me encanto. E o famoso rego está forte. Bebida, cavalo branco. E lá no final do ano ele voada com as perversas. Torcida de peça que vai ficar. Puxei na minha, fui na linha. Os 5-7 de pepeca, pepeca. Veneno, o cabelo. I have powers taking hold. Potatoes, small potatoes, on the moon. Você sabe bem que nesse game eu te supero. Eu só vou te usar. Romance agora eu não quero. Vou te iludir. Entrar na sua mente. Só não vem de compromisso. Vida, esteja ciente. Me and your girlfriend playing dress up in my house. I gave your girlfriend cunnilingus on my couch. She cute, kawaii, hentai boobies, daddy sexy. So seductive, I take you to the candy shop. So take me, baby. Cara, que tu tá na intenção. Joga o cabelo pro cara. Que tu tá na intenção. Faz o seguinte, ó. Cai devagarinho até embaixo. Na bunda perfeita. Mas quando ele chega perto, ela perde a linha e só quer transar. Pode na minha treta. Dá um match na minha tropa. Não para não. Vem aqui, me bota, bota. Pode na minha treta. Dá um match na minha tropa. Não para não. Vem aqui, me bota, bota. Calma, amiga, não se empolga. Para, me deixa, não me controla. Baby, it's the vibe for me. It's the vibe for me. Do you see her out there bobbing freely? Stiff wear, woo, stiff wear.